46 minutos, voltamos ao vivo aqui pela TV em Tempo. Vamos trazer informações para você sobre um assalto numa agência da Caixa Econômica. 5 homens invadiram a agência e a gente vai falar agora por telefone com a Priscila Mello, que está lá apurando a situação. 12:36. Priscila, está me ouvindo? Oi, Márcia. Boa tarde. Boa tarde, Priscila. O que aconteceu aí? Pois é, Márcia, foram mais de 5 assaltantes que invadiram uma agência bancária no bairro Manoa. Segundo as vítimas, 3 deles estavam vestidos de gari. Eles entraram na agência, segundo as vítimas ainda, o assalto durou mais ou menos 5 minutos. Eles agrediram o segurança do banco e levaram as armas desse segurança. Né, eles atiraram ainda lá no local, estava tudo destruído, os vidros da agência bancária, né, tava em pedaços no chão. E uma mulher, uma cliente, ela foi atingida nos pés e foi levada para um hospital. Segundo as vítimas, eles não levaram nenhum dos pertences dos clientes, mas eles não conseguiram levar algum valor dentro da agência, do cofre, mas esse valor ainda não foi definido. A polícia ainda não sabe quanto que foi. Lá no local, a Polícia Federal estava lá no local, eles iam fazer a perícia do que aconteceu por lá. E são essas informações que a gente tem até agora, Márcia. Sila, esse ferimento da mulher que estava dentro do banco, foi um ferimento em decorrência do vidro ou foi por causa do tiro? Ela foi baleada, essa mulher foi baleada. Já o segurança, ele ficou muito ferido, porque eles agrediram o segurança. Ele também foi levado para o hospital. Levado para o hospital, mas você está apurando ainda aí, né, Priscila? Que a responsabilidade... Sim, apurando. Ok, Priscila, muito obrigada, viu? Outras informações você vai trazer logo mais às 6h15 no Jornal em Tempo, né? Obrigada, Priscila. Fala aí com a produção para desligar o telefone. Priscila falou com a gente agora. Mais uma audácia aí no banco da Caixa Econômica. A responsabilidade é da Polícia Federal por ser uma unidade federal. E a gente espera que essas pessoas sejam identificadas. E o serão, porque tem câmera, tem circuito interno. É muita ousadia. 12:38. Você que tem do outro lado acompanhando o programa da comunidade, fica ligado com a gente porque está no ar o Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. E hoje, efetivamente, o Hospital Universitário Getúlio Vargas abre as portas e começa a fazer os atendimentos. Quem foi lá hoje cedo para acompanhar essa inauguração efetiva do HUGV foi a Marquise Pereira e ela traz para a gente os detalhes na tela. Marquise. Márcia, os atendimentos aqui no Hospital Universitário Getúlio Vargas foram retomados hoje. Eles haviam sido suspensos mesmo depois da inauguração do novo prédio, porque foram encontrados fungos nos móveis do hospital e aí precisou de uma limpeza acompanhada por especialistas. Bom, agora as cirurgias vão ser retomadas, já tem uma fila de pacientes aguardando. E o hospital já tem cirurgia marcada para hoje, a enfermaria já foi liberada. E olha, o diretor do HUGV informou hoje que agora o hospital foi credenciado oficialmente para realizar cirurgias oncológicas de todo tipo de câncer, menos o de sangue. O hospital já fazia esse tipo de procedimento, só que não era reconhecido, portanto não recebia recursos do governo federal. E agora vai passar a receber verba do SUS para realizar as cirurgias oncológicas. Marquise Pereira, para o Agora. Muito obrigada, Marquise Pereira. O Getúlio Vargas não faz cirurgia de câncer de sangue, porque quem é responsável pelo câncer no sangue é a Fundação Hemoan, que vai ser o Hospital do Sangue, que vai ser também inaugurado, se Deus quiser. São 12:40. Esse foi mais um quadro Saúde Nota 10. Saúde Nota 10. Oferecimento Vick Vaporub. Alívio da tosse, congestão nasal e mal-estar em 5 minutos. E é nessa hora que a gente vai fazer o sorteio do nosso bolo, do nosso Agora Premiado. A pessoa até tropeça, Senhor do Céu. 12:40. Hoje a gente tem um super bolo nega maluca da vovó Tereza. São 12:40 e a gente vai agora. Já tem gente na linha, diretor? Vamos lá, você que está aí do outro lado acompanhando. Não diga alô, diga bolo da vovó Tereza. Bolo da vovó Tereza. A gente vai lá pro São Lázaro nesse momento e é nesse momento que eu vou dizer alô. E você não vai dizer alô, você vai dizer bolo da vovó Tereza. Atenção! Alô! Olá, vovó Tereza! Adoro! Eu me amarro! Eu adoro! Quem tá falando?
vocês já ganharam. Tudo isso por causa do bolo da vovó Tereza, minha gente. Quem tá falando? Jamile. Jamile, tudo bom, Jamile? Jamile. Tá, que alegria. Fala com a nossa produção, 12 horas e 41 minutos. Olha só que felicidade. A gente está encerrando aqui mais essa edição do programa da comunidade com mais um look. Carol, obrigada por ter estado conosco hoje, viu? Ai, o prazer foi todo meu. Evelyn, muito obrigada. Você é linda, viu, Evelyn? Depois eu quero fazer uma entrevista contigo sobre plano de alimentação e tal, pra ficar assim, magra, essas coisas, tá? Vai montando ela enquanto a gente vai encerrando o programa, são 12 horas e 41 minutos. Mais uma vez, a Carol, você que tá aí do outro lado, ficou conosco hoje durante todo o programa, dando dicas de vestimenta de carnaval, de acessórios de carnaval, pra você brilhar na folia, curtir muito o carnaval com muita classe e sempre a caráter, né? Nada de ir pro carnaval só de shortinho jeans, não. Dá pra botar uma tiara, dá pra botar uma pulseira, com muitos brilhos e tudo isso a Carol. Olha aí, a Carol trouxe pra gente hoje aí a Evelyn, que mudou de roupa 3 vezes. Já tá de novo aqui de azul e branquinho, mas fazendo aquele brilho, trazendo aquele brilho. Obrigada, Evelyn, mais uma vez. Obrigada, Carol. Pode vir aqui pro meio, Evelyn, pra gente te mostrar aqui, viu? A gente continua no Facebook, você que tá do outro lado. Um grande beijo, amanhã tem mais agora. Tchau, pessoal!